De volta com a Arena, e o programa dessa segunda-feira já começa mostrando todos os gols da sétima rodada do Campeonato Estadual da Segunda Divisão. Destaque para o líder Mossoró, que goleou o Alecrim por 4-0 no estádio Nogueirão. O gol Gil Wallace, que marcou duas vezes, e o Wilson, que também marcou duas vezes. Aí a gente está conferindo os gols da partida, né? Entre as equipes da disputa da segunda divisão, belos gols marcados. O Mossoró, que continua líder, venceu o Alecrim por 4-0. Tá aí o gol de bater de perna esquerda, tirando do goleiro. Segundo gol da partida, comemoração, né, da equipe do Mossoró, tirou a camisa, gol importante. Batida de lateral, vacilo da defesa do Alecrim. Mais um gol do Mossoró, esse foi o terceiro gol do jogo. E aí, ó, comemoração do time também. E para fechar o placar, o último gol da partida, o quarto, dominou na área, tirou do goleiro. 4-0 foi o resultado do jogo entre o Mossoró e o Alecrim. Esses foram os gols dessa partida. Também na disputa pela liderança, o Baraunas venceu mais uma. O Leão do Oeste goleou o Parnamirim por 5-0. Os gols foram marcados por Bisneto, que marcou duas vezes, o Wester, que também balançou a rede duas vezes, e Radamés, que também fez um gol, fechando aí o 5-0 para o Baraunas. Marcão, desses primeiros dois jogos, nenhuma surpresa, né? Dois favoritos que venceram e venceram bem. É, exatamente. O Mossoró, que fechou a rodada ontem com o Alecrim, ele fez dois tempos exatamente iguais. O Wallace e o Wilson fizeram os dois gols antes dos 10 minutos do primeiro tempo. Aí o Mossoró tirou um pouquinho o pé depois que já estava 2-0. O Alecrim teve chances no primeiro tempo de empatar o jogo e até virar. No segundo tempo, antes dos 10 minutos, novamente o Wallace e depois o Wilson fizeram 4-0, mas aí sem dar ao Alecrim a capacidade de reação. O domínio total do Mossoró no segundo tempo, justa e merecida a vitória. Olha, Marcos, e daqui a pouquinho a gente vai para a classificação, mas das duas equipes que ganharam, o Baraunas e o Mossoró, estão dividindo a liderança agora. Isso. Então, um campeonato que segue muito em aberto, segue competitivo. Daqui a pouco a gente mostra, mas a diferença de pontos é zero. Estão igualados na pontuação, diferença em saldo de gols. E olha, tem time fazendo pazes também com a torcida, tá, Marcão? Porque o Laguna voltou a vencer agora, fez as pazes com a vitória, batendo o Riachuelo por 2-0. Lá no Frasqueirão, os gols foram de Lucas Salvador e Zé Arthur. Vitória também importante para o Laguna continuar na briga, né, Marcos? Mesmo que tenha sido uma partida abaixo do que a gente costuma esperar do time vegano. Pois é, e o campeonato está muito equilibrado. O Laguna agora tem um jogo contra o Baraunas, que é a chave. Essa próxima rodada é na quarta-feira. Quem perder pontos, deixar pontos no meio do caminho, vai ficar numa situação complicada. Veja como está apertada a tabela de classificação, que a diferença entre o Mossoró é o primeiro e o Baraunas é o segundo, é pelo critério técnico, pelo confronto direto entre as duas equipes, não é? Porque mesmo que o Baraunas tenha maior saldo de gols, o que prevalece para desempate é o confronto direto, e aí dá o Mossoró. Com relação ao Laguna, ele fez um jogo muito abaixo. Valeu, evidentemente, pela vitória, pela soma de 3 pontos. Mas se esperava que, diante do Riachuelo, o time do Laguna tivesse um maior apetite, uma tara, uma tesão maior por gols que ele não teve. Está econômico demais em gols aí. E o que aconteceu, Marcos, com aquele Laguna que a gente via no começo do campeonato, jogando bem, inclusive, que é algo importante, deve ser pontuado, para o Laguna, que mesmo ganhando o Riachuelo, fez, logicamente, uma partida abaixo do que a gente costuma esperar? Eu não sei, sinceramente, eu não consigo detectar o que é que está faltando para o time do Laguna. É um time que tem uma boa qualidade técnica individual, talvez necessitasse de um balanço de um pouco mais de experiência, de um pouco mais de rodagem na equipe, não é? Mas não é um time ruim, é um clube que tem toda a estrutura, é um time que tem uma boa qualidade técnica, mas ele deixou pontos no meio do caminho em atuações sem a capacidade de vencer, de finalizar, que pode comprometer o Laguna.